O orçamento participativo do governo do estado do Piauí comemorou um ano hoje. E ao longo de duas edições, já foram executados projetos comunitários decididos pela população nas cidades de Teresina, Parnaíba, Floriano, Piripiri e também de Picos. Para os próximos 2 anos, há uma previsão de que 100 milhões de reais sejam investidos. Acompanhe. O primeiro ano do OPA foi celebrado pelo governo do Piauí, anunciando os bons resultados do orçamento participativo referente aos investimentos já feitos nas cidades de Parnaíba e na capital Teresina, onde foram destinados 50 milhões de reais no total. Nesta etapa agora, 2024 e 2025, mais cidades foram contempladas. O OPA está chegando mais perto do povo. Nesse ano de 2024, nós estamos realizando as obras do OPA, que foi votada em 2023. Aí são algo em torno de 55 milhões de reais nas cidades de Teresina e Parnaíba. E para o ano que vem, serão 65 milhões de reais, 40 para Teresina, 10 para Parnaíba e 5 milhões para as novas cidades. Como eu já falei, Picos, Floriana e Piripiri. É com esse tipo de estrutura que as cidades que se tornam sede participam da votação do OPA. As equipes do programa se instalam acompanhadas de vans, que contêm equipamentos conectados à internet. Tudo para facilitar a participação popular, onde o cidadão piauiense, a partir dos 16 anos de idade, com o CPF ativo, também pode votar, escolhendo projetos que serão beneficiados com o orçamento participativo popular do governo do estado do Piauí. Desta maneira, o poder público se aproxima mais ainda da população, dando a oportunidade do cidadão piauiense de participar escolhendo os principais projetos que irão beneficiar as comunidades pelos municípios do estado. E a gente coloca à disposição o governo do estado do Piauí, através da CEPLAN e da SERES, coloca à disposição da população vans, internet, tablets e as condições para que a população vá votar, né, nas comunidades, que no geral são as comunidades mais carentes das zonas rurais e urbanas desses 5 maiores municípios do estado do Piauí. O programa também é acompanhado pelas secretarias estaduais de planejamento e relacionamentos sociais. É um projeto que tem um ano, né, está fazendo aniversário de um ano e que já ganhou o prêmio nacional e que tem outros estados querendo aqui beber na fonte do OPA para poder replicar também nos seus estados. Então isso é muito importante para o nosso governo, né, para a nossa população e Teresina ser o Piauí mais uma vez referência na área de participação social e popular. Durante a solenidade, o governador do Piauí, Rafael Fonteles, aproveitou já para anunciar que em 2025 o OPA vai estar injetando cerca de 100 milhões de reais nos municípios beneficiados. Nós vamos esse ano 65 milhões, próximo ano 80 milhões, em 2026 100 milhões de reais para o orçamento participativo digital do governo do estado, que prioriza as propostas das associações comunitárias, chanceladas pelo voto popular através do WhatsApp, no maior e melhor programa de participação social, de democracia participativa direta do Brasil.